só queria falar aqui, tá? Eu sou mó. Se eu te conhecesse, cuzinho. Tá. Fiquei muito confusa. Quando os caras começam a te xingar, eu não consigo. Os caras são foda pra cá. Não, não. Você não liga para as coisas que os caras falam para você. Você só liga quando é coisa boa. Ah, não é? Então, tomara que esse vídeo chegue até você. Pode não ficar com Deus. Eu vou te contar. Cara, eu sou uma paixão, velho. O que eu venho é meu pagão. Ah, não tem nada pra mim. Não tem nada pra mim. Cara, ó pessoal, deixa bastante like aí. Quem acha que eu vou ganhar essa partida aqui, deixa muito like. E se eu conseguir ganhar essa partida aqui, é pro Pinzi. É, o meu parção aqui. Aqui de bengala. De bengala. Neck de bengala. Que eu te pencava. Oi. Oi. Com quem que eu falo? Oi. Noite. Cara, minha internet tá muito ruim. Muito ruim. Agora o Kid Bengala tá lá. Meu amigo, eu não tenho arma, não me mate. Ah, orra! O bichão é brabo. Oh, me ajuda, me ajuda. Me ajuda, por favor. Porra, o de bengala é muito ruim. Eat it.